Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui na área de novo no jogo Monster Hunter World Iceborne. E na realidade, eu vim para trazer para vocês aí uma bela informação. E essa informação é uma atualização que o jogo Monster Hunter World Iceborne vai ter, né? Que vai acontecer aí no dia 9 de julho, né? A partir do dia 9 de julho. Né? Vai ser aí uma bela atualização, vai vir bastante coisa nessa atualização, né? Tá ali falando ali os produtores ali falando, ó, pedimos desculpa pela espera, né, e tal. Mas mais delongas, vamos falar aí. Como sempre estou acompanhando, né, acompanhado aí pelos dois camaradinha, diretor de artes, diretor do Iceborne. Bastante coisa que a gente vai ter, galera. Bastante coisa boa aí com essa atualização. Vamos lá, vamos ver o trailerzinho. É o do Topzera aí. Olha. Que show, hein? Novo monstro, finalmente! Finalmente, galera! Finalmente ele vai chegar! Ele vai chegar aí! Alatreon! O Alatreon finalmente vai pintar no jogo aí, disponível em 9 de julho, galera! Olha que show! O Alatreon finalmente vai pintar! Desta vez vamos focar, tal. Mas também vou comentar sobre o que está por vir, o roteiro de atualizações. É, além do Alatreon, tem outras coisas boas, hein, galera? Ó. Tem outro monstro também. Tá, Alatreon, o dragão sombrio. Nossa, esse bicho vai dar muito trabalho. Olha como é que é esse bicho. É, Hunter de plantão, o bicho vai ser brabo. Olha o que que ele faz. Nossa, três tipos de elemento que o bicho tem. É, isso aí. Vai ser brabo, hein? Isso aí, hein, Willis? Willis e Ricardo aí, que são meus companheiros aí de caça no Monster Hunter. Se preparem, Willis e Ricardo. Prepare a build aí, hein? Pra gente encarar esse bichão, olha, o bicho não vai ser mole não. Olha, julgamento escatônico. Nossa, olha o life do cara indo embora. Cê é louco. Isso aí vai matar muito. Nossa. Enfraqueça o julgamento escatônico com ataques elementais. Ah, tem que ter ataques elementais para dar aquela enfraquecida, né? Entendi. É, olha isso. É utilizar ataques elementais. Então tem que preparar um ataque elemental aí e mandar brasa, galera. Vamos ver os equipamentos, né? O que a gente vai pegar aí farmando no monstro. É muito bonito ele. Realmente é um monstro aí da hora mesmo. Alatreon. Topzera, hein? Olha o set, que bonito. Ficou da hora esse set, hein? Muito bonito mesmo. Topzera. Arma que farmando aí com partes do Alatreon. Meu amigato também. Ficou muito bacaninha. Olha, Divindade de Alatreon. Ah, aumenta sua resistência elemental, suas armas ficarão mais fortes. Muita coisa boa. O Bariote
Presa gélida, vixi. Bariátrico normal já é chato, imagine esse. Esse bariote então vai ser o bicho. Caramba, hein? Olha como é que eu. Olha o tamanho do bicho. Mas vai ser muito brabo. Esse vai dar trabalho pra caramba também. A diferença. Diferença grande, hein? Vamos ver como é que vai ser aí os ataques do bicho, né? Que o normal já é difícil. E esse novo aí, nova subespécie aí, né, do Bariote. Olha o que que ele faz. Nossa, te congela ali no chão. Parecido com o ataque da Velcana, né? Que fica meio congelado. E te ataca em seguida, ó. É. Ataque de gelo pra caramba. É, aparência leve, mas no tal. Ao 7, 7 bonito, hein? Estiloso, estiloso, galera. 7 é estiloso. Bem estiloso. Tanto masculino como feminino. Ó, amigato também ficou da hora, cara. Muito bacana. Muita coisa boa que vai aparecer, hein? Tá falando ali das habilidades, né? Do conjunto de armadura, atordoante ativado. Olha, vai ter habilidade atordoante. Vamos ver o que mais vai aparecer. Nossa, esse ataque do Bariote vai ser muito complicado isso daí. Atualizações de sistemas. Temos também algumas atualizações de sistemas. Olha, esse é bom, hein? A gente vai poder criar lá Ah, isso é legal. Isso é muito bom. Vai ajudar muito lá na Terras Guias. Vai ajudar bastante nas Terras Guias, hein, galera? Olha que top, Hunters. Muito top, muito top. Com certeza isso aí vai ser uma mão na roda. Novos cartões de esquadrão, cartões de guilda vão ser adicionados. Principais novas atualizações. O resumo da atualização é a versão 14.00 que vai chegar. Muita coisa boa pintando por aí. Olha que legal. Pingentes novos de borboleta. Um pingente de Polumu também disponível. Eita, nós. Polumu também? Ó. Olha que eu comprei um pingente do Polumu. Beladona. Ah, melhorando aí o quarto também, ó. Novas coisinhas para ficar bacana, a decoração do quarto. Muita coisa bacana, hein? Muita coisa boa. Até o Rajang tem ali para melhorar o quarto para ficar mais bonitinho. É lógico que novos pingentes são pagos. Ah, tudo pago. Eita, nós. Ah, logo vi, né, galera? É pago, ó. Festival Tempero Ardente. Olha o festival novo. Que bacana esse festival deve ser, hein? Parece um carnaval, né? Vamos ver. Bonito, bonito. Vamos ver as skins. Olha só que top. Opa! Que top! A mulher ficou bonita, hein? Bem, bem carnavalesco mesmo. Muito top, muito top.
Vamos ver o amigato. Carnaval cheio de adereços. Com certeza a gente vai curtir. Ah, os hunters de plantão vão. Oh, amigato ficou top. É um pouquinho pouquinho. É um pouquinho pouquinho, olha a arma dele. Deve ser muito da hora. Ah, o porquinho. É skin pro porquinho também. Muito da hora, muito top. Muita coisa bacana aí, galera, para essa atualização. Boneco de neve. Oh, cabeças novas também, é? Skin de cabeça nova, boneco de neve. As armaduras que pode ser feita nas missões de eventos. Bacana. Olha o Kelby. Nossa. Que doideira isso. Isso vai ser muito doido. Vai muito doido. Ó, arma nova. Duplas lâminas de cerveja? Essa eu quero ver. Caneco de cerveja, essa eu quero ver. Orelhinha de coelho, bem fofinha. Conteúdo adicional, roupas do festival ali tá dizendo que tá pago, vai ser pago, adicionais equipamento especial, novos cartões de guilda. Cartão de esquadrão também relacionado ao evento. Próximas atualizações. É, galera, olha que bacana. Roteiro ali para 2020, para esse ano, né? 9 de julho o Alatrion, depois vai vir o Bariote. E tem os eventozinhos ali, bem bacana. Tá aí, galera. Muita coisa boa que vai pintar aí. No, nessa atualização do jogo Monster Hunter World Iceborne. Então, vou ficar por aqui. Valeu aí, galerinha. Valeu a todos. E até o próximo, então. Valeu e fui. Obrigado, galera. Valeu e fui. Até o próximo vídeo.